Salve, rapaziada, aqui quem fala o Turzinho, mano. Começando aqui mais um vídeo pro canal da Loud. E rapaziada, hoje vai ser um vídeo muito insano, mano. Vai ser um x1 insano entre emulador versus mobile. Primeira vez eu aqui no emulador, na casa da Loud. Vai ser x1 versus todo mundo. Então, mano, agora vamos lá conhecer os participantes. Tamo junto. Então, rapaziada, já estamos aqui com os participantes. Tô aqui com a Voltan, Babi, Furinga, GS, Joy e Mob. Estão preparados? Mais que preparada. Pronta pra morrer pro Turzinho, entendeu? Mano, eu só tava vendo o Turzinho ali jogar no emulador agora há pouco. Ele tava testando. Nossa. E tal. Era um tiro, um capa. Só tava amassando. Eu tô com medo aqui. Não era nem que tava pra ver nesse vídeo aqui, mas vamos lá. Não entendi nada. Eu cheguei aqui e falaram que eu tinha que gravar pra áudio. Eu entrei aqui, tava todo mundo jogando. O quê? Eu tô treinando aqui. Mano. Então, vocês querem tirar o x1 da sorte ou pode ser... Vamos tirar... Começa no Mob ali, não, né? Sério, é, não, Mob é o vai por ordem da direita. Vamos voltando, Babi. Não, não, não. Você é destro ou canhoto? É x1 ou Turzinho? É contra o Turzinho. Ô, Turzinho. Tá achando de entender agora? Você tá e se for todos nós contra você? Você aceita? Mas é assim, mano. Mas é um contra o... Não, tipo, eu digo assim, se fosse um dia... Tudo na hora. Começa do Mob, então. Beleza. Se você já tá gostando da ideia desse vídeo, meu parceiro, se você quer que a gente amasse o tour na próxima partida, porque essa aqui eu sei que não vai acontecer, já deixa seu like aqui. Deixa o like aí, deixa a esperança, a confiança. Os aposentados aqui. É, os aposentados contra o auge do Free Fire. Não tem como, né? A gente tá tudo aposentado. Entre nós, entendeu? Não, filho, é um tour. O demôniozinho ali ficou na mãe de rindo ainda. O pior de tudo é que a gente não tem a presença do Turzinho aqui pra tranquilizar a gente. Aí parece que, tipo assim, caraca, mano. Ele tá rindo lá, sabe ele que tá mais legal? Debochando a gente. Nossa. Ele tá sozinho lá, bem mais concentrado. Eu tava nem um pouco nervoso. Tipo que ele tipo assim, Bora, meu parceiro. Eu pensei numa estratégia. Toda vez que alguém tiver x1 com ele, alguém dá um tiro mesmo. Só pra ele se ferrar um pouco mais, sabe? Ele começa a ficar nervoso. Isso. Ele tá me tirando das costas. Ninguém sabe o que é. Vamos fazer tudo, mano. Se for 5 contra 1, quem é doido dele? Mano, rapaziada, no X1 das Crias eu gosto muito de cair aqui na escola. Porque, na minha opinião, tem o upador aqui da frente. E também, rapaziada, tem muito loot bom aqui, mano. Então, aconselho que quando vocês forem jogar X1, cai aqui, meu parceiro. Eu vou chamar o El pra jogar aqui. Eu queria ver o X1 do El com o Turzinho. Eu também. Mano, acho que eu vou arriscar jogar com a 12, mano. Porque se eu consigo dar um capa nele com essa 12 aqui, já é mais garantido que cair no P40. Porque ele vai jogar de 12, não vai? Sabe que é o foda? Eu vou jogar com a 12 9 agora, e é um tiro só que dá. Então, quando você for atirar, ele vai ter que atirar, diz que é ruim, mano. Mano, eu tô muito bem já, rapaziada. Vou aproveitar que o turno tá aqui em pé, vou treinar tipo 12. Nessa agachadinha que você deu, você já morreu, velho. Já parou pra pensar que se o mob matar o turno, a gente vai ter que começar outra sala? Mas tu que tá aqui atrás de mim, Curio? Hã? Tu que tá aqui atrás de mim, Curio? Tu tá aqui atrás de mim? Não, tô em central. Não, tô em central. Esse aqui é o turno, não é? O Tur tá de calça angelical, esse aqui pra não. Cabeça de... Ai, ele me prendeu, consegui. Já tava no computador, né? Eu achei que pensou nisso, hein, correndo. Já deve ter sido. Pô, muito bom. Mano, para com o Tur, acho que eu não quero trocar agora. Tur aqui, ó. Tu não é esse aqui, não? Não, Tur ali na frente aqui, ó. Esse aqui na minha frente? É o Tur. Olha lá, ó. Ali não, é esse aqui de cabeça de cogumelo. Esse aqui é o Tur. Meu irmão tá suando, rapaziada. Na moral, mano, que isso. Cadê o Turzu? Dá uma bala nele aqui, ó. Fica todo mundo longe aí pra ver os dois brigando. Boa, chegou a hora. Eita, já botou o gelzinho, já foi. Começou, velho. O Turzinho tá lá dando o primeiro tiro. O Jesus com o Mob, mano. Olha a velocidade desse moleque, mano. O Mob tá parado, não consegue nem correr, que tá ligado, né, mano? Mano, 3 segundos sem proteção de gelo já é arriscado. 1 segundo, mano, é. Ai! Tá pica! Acertou? Não. O Mob tá tocando bem, mano. Tá. Boa, tá segurando até agora. Blindado pra eu não vou aguentar 5 segundos no mais. Ai! Tá pica! Com 30. Nossa, com 30. Ah, muito bom.
Mano, o homem me deu capa ainda, velho. 32 de vida eu fiquei, mano. Tu caiu de novo? Jesus! Sei que o homem acabou de ser amassado pelo cara. Mas jogou bem, jogou. Mas jogou muito, segurou pra caramba, velho. Se eu segurar assim, eu vou comemorar pra caramba aqui. Vai, Gil, você tá vendo? Eu tenho a notícia boa e a notícia ruim, mano. Eu sei, cara. A boa é que você não vai ser o primeiro a morrer. A ruim é que você vai ser o segundo. Deus é só. É com o GS agora, mano. Toma, GS. Nem clicar, filho. Não, mas tem que ganhar X1 de novo, velho. Ah, tá. Eita! Gente, camarada, acho que os dois. Tô até atrás da árvore. Ah, eu... Deu susto, né? Ai. Mano, eu tô com medo! Eita, tirou? Fiquei 12 do tu, hein? Relão kit, mano. Eu acho que ele foi dar um tiro e foi tacar gelo. Ui, puxa! Ai! Ai, se pegar esse cara, tem que. Ai! Ai! Eita, Coringa! Coringa pelo. Pega a Coringa, pega a Coringa! Tá aí! O chato que ele morre muito, velho. Mano, tem como não, velho. Não acredito, moleque! Ah, calma, calma. Eu não quero ir, Jesus, eu não quero ir! Eu comecei a tremer, mano. Mas eu fui isso também, eu dei um capa nele. Puxar afobado, tá ligado? Será que ele tá com o primeiro, mano? Não tá, não. Ele tá com a Loki. Caraca. Ah, não, fudeu. Já era, Babi. Já era. Dá like pro turno. Mano, eu tô na tela do turno agora, mano. Agora as coisas acontecem. Se eu tá com a estratégia do turno, é deixar a gente atirar nele. E quando a gente vai pra cima, ele só dá um. Também acho. Eita, ai, vou nessa vinda, velho. Eu voltou agora, eu acho. Rapaziada, mano, tá insano, não consigo. Ai, tá dando dor de barriga. Voltando, eu sou mais você, voltando. É sério, brincando? Pois eu não sei nem jogar desse simulador aqui. Tô no PC do Coringa, mano. Ai, eu tô tremendo, velho. Meu amigo, é tu, velho. Vamos dar esse olho. Tá travando meu gelo, olha isso. Pena, né? Que ele tá nem doido. Ele tá de 1012. Tá pelado, tá de 1012. Ah, não. Na moral. Volta, não deixa. Na moral. Não deixa. Rapaziada, se você gostou aí, mano, da partida, deixa o likezão no vídeo da Laude. E é nóis, se inscreve aí, tamo junto. Chama esse menino lá, mano, chama ele lá. Chama esse demônio lá, Jesus. Mano, eu tremendo real, eu também tava tremendo, velho. Eu falei isso, eu nunca fiquei tão nervoso, mano. Acho que é por causa da. Mano, peraí, quanto você fez de dano no tu? Nada. Eu dei 157 de dano. Eu dei 41. 89. Tu deu quanto? 177. Mas tu? Tu usou fogueira comigo? Não, olha, agora eu tenho. Mano, tchau, vem cá. O que você ia dizer de X1? O que você achou? De amassar todo mundo, mano. Mano, só contra você foi difícil, contra voltando tava encaixando o tiro. O mob jogou muito também. O mob jogou muito. O mob jogou muito a pouca vida. Eu no final eu afobei, velho. Aham, era pra você ficar no teu gel. Bom, mas você foge, mano. Se eu ficar no teu gel, você é lá. Mano, uma coisa que eu acho que foi a melhor cena que eu vi foi o X1 do GS do. Porque tava eu, o mob, aliás, eu, Babi, e voltando na negativinha assistindo assim. Aí de repente só viu como já assistiu. Mano, foi um tiro. Pior que ele falou, nossa, tô com medo só de levar um tiro só. Eu fiquei muito nervoso de colocar um tiro. Um tiro só, velho. Um tiro. Caralho. Vai ver até agora, velho. Vou falar, tu vai estar com a gente, eu vou querer revanche, a gente vai treinar aqui agora. Eu acho que tinha que ter um 5 contra ele. É, não, vai ter isso aí também. Esse vídeo aí vai ter essa vídeo aí dos 5 contra ele. Eu acho que tinha que ter um vídeo desse contra os pro players. Então tem que bater mais dinheiro. Bota uma meta aí, tu. Bota uma meta boa. Mas, tu vai ficar aquela meta, porque, mano, tu é brabo. Tu foi brabo aqui. Aquela meta top. 350 com a gelada. Eita! E todo o controle lá que você quer a parte 2 com o problema. Mano, eu quero muito assistir Braddock e Vini Charin jogando com tudo. O Will vai ser também. Will, mano. Mano, sério. Eu acho que vai ser a primeira briga da Loud se o Will morrer, mano. Verdade, não, verdade. Vai. Não, nós vamos jogar outra. Não valeu. Verdade, e o pior de tudo que tem que levar em consideração que, assim como o Mobile, o Tuzinho joga no PC dele e hoje ele tá aqui na casa da Loud, jogou no meu PC. Exatamente. A configuração é totalmente diferente, mesmo assim.
matou todo mundo. Então, galera, estoura o botão de like aí se você quer a parte 2 desse vídeo. Deixa o like aqui embaixo nas redes sociais. Tamo junto, é nóis. Fomos. Amassados!